Cima de Deus. Oremos. Papai, te louvamos, te agradecemos. Te bendizemos nesta manhã na sua benignidade. Te damos louvores no seu amor maravilhoso. Bendito seja o Senhor que nos concede vida e nos dá sabedoria a cada dia que passa. Ao seu trono, Senhor, rendemos e oramos, e agradecendo pela sua glória e pela sua proteção. Mais uma vez nesta manhã, convidamos, Senhor, o seu Espírito Santo, a sua sabedoria divina, os seus anjos cooperadores. Convidamos a sua graça poderosa, incomparável. E permitimos, Papai, que tome domínio de nós. Retira o nosso ser e nos dê o seu ser. Nos dê a graça que não tem limite. Nos revele os mistérios do alto. Penetra no nosso interior e faça a sua obra. Faça a sua obra para que o seu nome seja louvado. Faça a sua obra para que o mundo te conheça. Faça a sua obra para que as almas sejam salvas. Faça a sua obra para que a sociedade volte ao seu reino. Em nome do Senhor Jesus Cristo. E os reinos das trevas, os reinos satânicos, não têm espaço, não têm lugar, não têm domínio sobre nós. Nós cancelamos todo o plano, cancelamos todo o mal, cancelamos toda a frieza, cancelamos todo o bloqueio espiritual, cancelamos toda a dúvida e medo, cancelamos toda a opressão satânica, cancelamos toda a perseguição no espírito, derrubamos toda a influência negativa, no nome santo de Jesus Cristo. Falamos a chuva de graça, chuva de fogo sobre a nossa alma, chuva de fogo sobre o nosso coração, chuva de fogo sobre o nosso espírito. In the name of Jesus, Father, release your favor, your anointing, your power, your grace. Dito kakapayama, lipikurimas. Toma domínio das famílias que estão acompanhando o culto nesta manhã. Tome domínio da sociedade de Moçambique. Tome domínio do nosso país, do nosso continente. Toma domínio de toda parte do mundo. Os seus anjos voem, testemunhando o seu manto da verdade, o seu manto de poder, o seu manto de revelações, o seu manto da libertação, o seu manto da salvação. E a humanidade seja recuperada. Seja recuperada para o seu reino. Seja recuperada para a salvação. Seja recuperada para a mudança. Seja recuperada para a conversão na sua vontade. Espírito Santo de Deus, te louvamos, te louvamos, te louvamos. Te louvamos por este tempo específico. A ti mereces todo o reino, toda honra, toda glória. Porque o Senhor é o nosso Deus. Obrigado, Jesus Cristo. Diga, Senhor Jesus, muito obrigado pela sua graça, pelo seu favor sobre a minha vida. Eu te louvo, eu te agradeço, eu te bendizo no seu amor, na sua graça. Eis-me aqui para te adorar, para te louvar, para aprender da sua vontade, da sua palavra. Não permita, Senhor, que a minha natureza bloqueie a sua bênção. Não permita, Senhor, que os meus pensamentos bloqueiem a minha vitória. Faça a sua vontade, faça a sua obra na minha vida. Eis-me aqui, ensina-me a ouvir a sua voz, a fazer o correto no seu reino, na vida que me concedeste. Não haja barreira, não haja inimigo, não haja demônio, não haja fraqueza, não haja bloqueio.
que opere na minha vida. Eu declaro nesta manhã em todo o território moçambicano, todo demônio que se levantar contra a vontade de Deus, seja derrubado, seja derrubado, seja derrubado. Toda influência maligna que se levantar contra as famílias, essa influência seja derrubada, seja derrubada, seja derrubada, seja derrubada. Na África, em Ásia, nas Europas, nas Américas, todo espírito das trevas que se levantar contra a vida, contra as almas, contra o evangelho, esse espírito seja derrubado, seja derrubado, seja derrubado, seja derrubado. Caia por terra, caia por terra. Espírito da perdição, espírito da idolatria, espírito da imoralidade, espírito de vícios que se levanta para destruir pessoas, esse espírito caia por terra, caia por terra, caia por terra. Você demônio que se levantou para amarrar o avanço do evangelho, a operação de poder, você demônio que és contra os servos de Deus, vai para baixo agora. Caia por terra agora, caia por terra agora, caia por terra agora. O seu reino, Satanás, é cancelado, é bloqueado, é derrubado pelo sangue de Jesus, pelo sangue de Jesus, pelo sangue de Jesus. Em nome de Jesus, nós recebemos a vitória, a bênção, a saúde, a proteção de Deus nas nossas almas, nos nossos corações, nos nossos corpos. Obrigado, Jesus. Obrigado, Salvador. Obrigado, Protetor. Obrigado, Jeová. Agradeça ao Senhor, agradeça ao Senhor, adora ao Senhor, agradeça ao Senhor. Ganzela Chiquembo, não esquece. Adora ao Senhor. Adora ao Jeová. Adora ao seu Criador. Ame a Ele. Honre a Ele de todo o seu coração. Diga a Ele, Deus, seu Salvador. Obrigado, Deus, por esta oportunidade que me concedes. Na minha vida eu te coloco em primeiro lugar, Jeová. Reina sobre mim, reina sobre mim. Obrigado, Papai Yahweh. Mestre da minha alma, mestre da minha vida. We give you glory and honor, Father. Take dominion in my heart. Take dominion in my spirit. Take dominion in my family, in my body. Take dominion. Take dominion. Take dominion. Takabaya. In your ministry, in your church. Take dominion, Father. Toma dominion, Senhor. Toma o seu domínio. Yeah. Sobre mim. O seu domínio. Diga obrigado, Jesus Cristo. Salva de palmas para Ele. Thank you, Jesus. Alguém está feliz nesta manhã? O seu domínio. Alguém está feliz nesta manhã? Agradeça ao Senhor com salva de palmas. Adore a Ele com salva de palmas. Diga, eu sou abençoado. O Senhor é meu pastor. E nada me faltará. Não me faltará vida. Não me faltará saúde. O Senhor é a minha rocha. Ele é a minha força. Ele
Jesus, pela minha bênção, pela minha vitória, pela minha cura. Obrigado, Jesus, pela minha salvação. Obrigado, Jesus, pela minha libertação. Obrigado, Jesus, pela minha saúde, pela minha vitória, pela minha família. Pela mão, pelo seu espelho. A lava chama perseguição, ele sentava nas cavernas, nas pedras.
pedras, nas rochas. Ele começava a cantar, fazia uma adoração de oração. A cancela caminhar isso com moto. Já o combo lá tem chalo de matimba, de todo de moia. Já o chega subir em jacamim. A se cule, a se tire. Ali rete se fango a mina e na ué Jehova, o laraca. Yeah.
Vitória!
Deus é veloz.
pessoa. A vida dessa pessoa mudará. Porque Deus é? Deus é? Deus é rápido. E toda pessoa que recebe Deus na sua vida deve passar a usar a velocidade. Ei, Anselmito. Vocês se lembram do homem que vivia no cemitério? O gadareno, que há anos e anos sofria de demônios. Eu não sei o que esse senhor comia no cemitério. E não sei como que ele vivia no cemitério, não há comida no cemitério, mas era a casa dele. E levou tantos anos a sofrer este homem aqui. No dia em que Jesus o encontrou e o demônio foi expulso desse homem, a vida deste homem mudou radicalmente, rapidamente, daqui para aqui, porque Deus é rápido. Deus, se tivesse levado este homem para a psiquiatria, teria levado 6 meses na Anoma Kalimandi. Então, a operação do homem é lenta, mas a operação de Deus é rápida. Quando é que o poder de Deus começa? Ele não entrega para um cachículo, então está no timba, fonte. Está no pira, eles têm ganado para um terra. Nem bate então, vamos para Cristo, vamos Moçambique. Bater essa velocidade lenta. Ele se encha, é só para que reque, ele é escuro. E o outro é uma brincadeira. Porque a Bazaruana bater essa mafambela e a lombani. O matua batinjelo é lombani. Lombani na tutuma. E faba catombo. Ele se encha, vai xangre, está no tipo nas coisas, que reque, é Moçambique. E o outro é uma brincadeira dos malucos. E a igreja que aprende a usar a velocidade de Deus. Todo mundo quer estar nessa igreja. Toda nação, até os presidentes. Vai dar uma de uma carta para a puxa na querreque. E aí, tira a caída, tira ela. E a macula é o tchutchuma, e a mãe. E a escreve. Ei, escuta, eu vou te explicar coisa por coisa. Para entender a velocidade de Deus. A velocidade de Deus está envolvido o poder, está envolvido power. Coisa que não é uma timba, é descuento. E passou a se falar, homem, só tinta. Jesus não pode acelerar, ele é de obra de raca. E as coisas são notórias, são visíveis quando Deus opera. Não há ninguém que vai perguntar para saber se Deus está operando naquela família ou não. As coisas são notórias. Quando Deus entra numa pessoa que é viciada de álcool, Deus não se engana com um agaviso, numa jada.
usar a lógica, aquilo que é compreensível na sua matemática psíquica, no seu cálculo emocional ou psicológico, sua psicologia. O homem gosta muito de seguir aquilo que ele entende. Se ele não entende, ele vai começar a ter uma recusa, recusa de prosseguir rápido. Mas como será? Se Deus quer fazer uma coisa na vida do ser humano, e esse ser humano aqui habituou viver no cálculo daquilo que é compreensível na sua lógica, não vai facilitar a operação de Deus na vida dele, na vida dela, essa pessoa. Vou dar exemplos aqui. Vocês se lembram quando Jesus encontrou um paralítico no tanque de Betesda? A Bíblia diz que no tanque de Betesda descia um anjo. Ao chegar de Zumi, é da tanque lá de Betesda. Zumi fica em Pamaki. A máquina não tem tenjuga, nem aranga canguena, pois é. O raio, a joia. Está escrito assim mesmo. E é o que acontecia. Havia um homem sentado ali, 38 anos. 38 homens, nesse lema, qual é a tanque, né? Imagina bem, passou 38 anos, pessoas eram curadas. E ele não era curado. Qual é a rebanha? Como que ela vai no seu silvete aí? Aguente aí. Borra em cima aí. A qual é a rebanha? A gente tem que ter uma rebanha com ele aqui também. Porque quando Jesus apareceu, ele perguntou: o assinava com a rebanha aqui, tu queres ser curado? A primeira coisa que ele respondeu foi esta. Ali na mundo, o abuni cagula. Ali peta bati. Porque se lembra, aí se lembra. Não é paralítico. A resposta que ele deu foi esta. Não tenho ninguém para me carregar e me colocar nas águas. É como que ele está dizendo, a rua é isso ao mundo. Ai, por. Logo não está a uega. Nego kuma na utanzeka kufamba. Nego mikisa kuma mana aunfule mstara kwa hima kamo. Ukama kwa mfuma na kwa hini kwa hivyo. Ani mwono mi? Mina nego mikisa kwa ni mwono ke? Se hae nego mfuma na kwa nisi, mina nego mwono kwa wee? Ni mwono. The problem is in the mind. Makaye kai? Kami eke keto, nei tolo meneke. Nana ilore itaka itisisa shiro. Esse é o problema do atraso de muitos que estão sentados aqui. Só por Jesus ter aparecido e falar com esse senhor, dá para entender que chegou alguém que pode me ajudar. Mas porque o homem já tinha consciência exata na sua mente que ninguém vai me ajudar. Na minha só não me destaca. Papai vai andar um homem nesse na limonfuna. Vai chegar o tempo de Deus de mudar a sua vida. Há uma necessidade de você entender que Deus não vai operar como você sabe. Deus não vai operar segundo como você gostaria. Deus não vai operar segundo como as pessoas operam. Deus vai fazer as coisas acontecer da maneira dele, mas na velocidade máxima, rapidez. Se você está aí, não é nas suas tintas, não é na os lechequete lá cá. Porque me lechequete o Yahweh me acha mundo. Pode me assumir isso, não tem nada mais. Não, condenada para vir de tava da coma, 100 mil metros, o da chave. O da chave foi. Então, o ano de 50 na zona está única 50 e 5. Já o 50 e 5 na única 100. Isso lima 100 mil.
Participaram da condena da presença. Não batiam o pé, é só ruim.
Yeah.
que você precisa de viver e saber. Porque se você não saber o que estou falando, nunca viverás a operação de Deus na velocidade máxima. Nunca. Eu durante isso hoje. Nunca. Sabes, para Deus operar em você de uma maneira muito rápida, precisa de desejar no seu coração que Deus opere em mim da forma como Ele pode. Ouviste? Da forma como Ele pode. E Ele pode mesmo. Ele pode operar rapidamente. Porque todas as vezes que lemos a Bíblia, nunca encontramos Deus que operou lento. Não existe aqui. A mostra da onde que é. Vocês não se lembram da árvore, da figueira? Tinha uma rua. A Bíblia diz que Jesus ia a uma cidade com seus discípulos. Passou por uma figueira. Essa figueira não tinha frutos. Não tinha frutos lá dentro. Olhou para a figueira, para em cima, nos ramos da figueira. Não viu nada. Jesus disse: a partir de hoje você é figueira. Ninguém vai comer mais os seus frutos. Passou. Dia seguinte, quando voltaram, assim é o homem, ele é igual. O suquilha gata em mim, ou a tica marrada, ou é de ensino. Engajera, e eu utilizo uma adubos, como eu utilizo uma química, e eu vou cair assim, ou uma sensorinha. Aí eu vou pegar um murri, para eu cair assim, e murri, murri, ou cair assim, ou uma sensorinha, ou então, essa naturíssima tirela, e um bonuco, e a isso utiliza material e atiro e matimba. Deixa se tirar que se tem uma colher, se tem um tchongo para se iluminar no chumé e culo. Ouviste? É o que vai acontecer hoje na tua vida. É pouco tempo que vai acontecer um milagre. Você vai acabar anos a viver a vitória. Today is your day. Na mulher se mula ainda. E depois escuta. Que me agrada, é que me dá de família. No meu família, eu não me enche nem uma vez. No meu família, eu não me enche nem uma seguida. Porque alguns foram muito enfeitiçados aqui. Andam com medo, andam com isso, nene. Nem para qualquer uma chama, nem para qualquer uma chama, nem para qualquer uma chama, nem para qualquer uma bate tinha matado em charro. Bate tinha matado sua banana. Na bata de tiro. Cunoíwa. Você vai lá com o chave, hein, camarão? Você não quer dar fama, hein? Não quer fama, hein? Se o meu chamina, não se tira a caixa, rancha. Cunoíwa, hein? De capiwa, de fama, mamãe, de bata suga, matimba, matanga, na caua, na outra, ele tá tinta. Alô? I'm telling you, too. Não me telegue. Se eu andar segundo a ideia de alguns aqui, não aconteceria nada, mas não vou andar segundo a ideia de alguns, porque alguns estão calejados na derrota. Há pessoas calejadas no reclamar, no medo. Há pessoas que estão habituadas a usar muito a ciência do questionamento. É a ciência do questionamento. Questionar, finito isso. E macamu, está um já. Como? Vai ser? Como que vai ser? Mas vai acontecer mesmo, será? A minha está falando, ué, ele está falando em Jeová ou Matimba. Ele está sussumeta, o canacana caué na cuia, o acule, né? Cunguena e caué, deixa se põe no silabaca! Eu não vou segundo o que tu queres. Há uma mamãe que tinha perdido o seu filho, não sei se a mamãe está aqui, não sei. Essa mamãe tinha perdido seu filho em 2020. No dia 31, estivemos no monte. No mês passado, o último, o pastor foi no último domingo. Dia 31, estávamos no monte lá. A mãe de ela retira um ano perdido. E quando estivemos no monte, fire by fire, power by power, Shirojina Honeka Shulaba Matimba. Alô? Shirojina Honeka Cha-cha. I'm
mamã saiu do monte, sua acabou 6 dias, a criança foi achada. Mana que está lembre na laje quile para cumprir 6 horas 5. Alô, não vou precisar um bolinho de gula para mamã na moana lá. Há um outro testemunho estranho que uma outra senhora viu, viu. São coisas que você ouvindo, você fica revoltado de como demônios dançavam em casa dessa senhora. Faz um pouco, acho que tinha, acho que não é mais que ganhava lá. Acho pouco. No belo dia esteve lá no monte conosco. Então, na hora que estavam a receber touch, fire, touch, power, healing, cura, dino, toto, haina. Ela diz que via demônio à frente dela nos olhos, assim. Ali perturbar para que não vá à frente, para que não seja tocada. Só de novo, tira a Jeová, sabe? Não vou chutar lá com bem. Chita em que cai da Jeová na vaca. Quando chegou à frente, one touch, um toque. Sabia, quando o homem de Deus toca você, não é o homem que toca, é a tua lógica que te estragar as coisas. Angondi, eu vou ler, eu vou na caixinha, porque eu vou ler um profeta bem do Kimba, não é? Não é um profeta bem do Kuna Rito, de Mujela, aquela Jeová, chama o Kimba, não é? Então, naquele momento que o homem de Deus toca você, é Deus usando a mão dessa pessoa, a mão do homem de Deus, para transferir o que Deus quer colocar em você. É por causa disso que vocês não entendem. Alguns de vocês têm maridos lá em casa, têm esposas. O teu marido já te tocou, já a tua esposa te tocou, não entrou cura nenhuma. Porque não era Deus a operar, é o homem a operar, a zona. Mas quando é Deus a operar, nem quando eu digo, se tu olhas, não foi no cu, e? Então, se não, não quer ter. Por quê? Quando é Deus a operar, Deus não leva tempo. Deus? Deus não leva tempo. Deus não permite, não quer que as pessoas para receber a operação dele sofram muito. Aquele evangelho que alguns são ensinados de Deus, ele faz um processo. É um processo, não há processo para com Deus. É mentira isso. Deus não usa, ele opera uma vez e te deixa você crescer para saber como usar o que já recebeste há muito tempo. Se Deus quer te fazer, tu seres um milionário. Não vai te fazer milionário daqui a 5 anos, te faz milionário hoje. Os 5 anos é um processo da sua capacitação em saber lidar com dinheiro. Não é Deus que vai te dar dinheiro daqui a 5 anos. Se for um catequista na nunca, capoeira, como foi lá de dom, de habilidade. O gamão tem que lá lembrar, não tem lume, sei lá, ué. Aí 5 anos já lume, sei lá, ué. Os comissários. Se for um única nuna, só única sata, uranzaca, no tua da cabeça. A sua tá única daqui a 1 ano. Se unica na nunca, ué, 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 Nikutibaku haya hili rancho la ntiso mtembeka. Na shukwabu ya shuru ngisi na mwoko na kale. O grande erro das pessoas é que não entende como é que Deus opera. Só isso. Eu via este ministério aqui. Eu vi este ministério anos atrás. É quando éramos 3 pessoas só. Eu vi este ministério grande. Existe agora, existiu antes que eu existisse. Ah, a mochila que eu
Ina kona na profeta bendu dosa na sejaliwa. Wagumasha ya. Ya, eto ni chaliwa mi nana shukwa mshimu ya. Hile mbela so. Kutatomuka njino. Kutatomuka hii. Shukwa shukwa mshimu priste na nziro. Nungo na nziro na mpumuka. Itoshmini nisesh. Masha keregle ine kona kale. Ema kungwini ya mani. Yashukwe. Wena uchalu hile we. Mwamwana watu wale mamini no sentu standard. Shikuwe mshiku ima kata chali wa munu. Wa mchongo kawe. Wena tipu ya majibe mshiku peka. Shikuwe mshiku ima. Kahapu ya cha. Lita tuta kukuna we. Kikiri. Shikuwe mshiku ima. Ima. Wasipa. Simwana shafu unapa kutoka urkulu, sabi? Simwana shafu. Simwana sikuwa misu yenja kati propose. Shafu unapa kutoka hini. Kulike, sikuwa minu wa shafu, siku tendera wana wana mwana. Yo so, yo minuti lungisira di mwatami na inosha. Sikuwa misu kutika wana ubalana tinyanga, ubalana nilwa toko tere, sikuwa minu uima kabu ya dosi. Utamana ubacha, sikuwa minu uima. Kabu ya dodo. Shiri, mashilama? Nikona, nawa ukona. Ulawa yengele kumashilama, sukona. Wawana wakuna, minamina, kare, minimineshi kwebo. Ayu nda anyanga kare. Shikwebo, nasitiva mi. Jitsi kibani batsama kwa 230 anos na skravatura no Egito na simela mocha da taliwa não importa só que wena mani chico sa uimisa o hlupheka sinyumila sinyimela kuta tirisa munhu le a nga na swilo para we vela swilo para mani para we anga wana uzama ka hindlela ya wena mutsandzeka. Hinga malo orgulho de tomecaca. Olha como será. Ele já lhe tomecaca no orgulho. No comendo a mulher, a nossa linda ué, o da fumeira fulima. No bonifica, minani, hunzuka. Acaba de dar hunzuka. É como se fosse um sonho para mim. E um sonho para alguns. Da forma como eu me converti. E da forma como comecei a operar. Foi muito estranho. Foi muito estranho. Estranho por quê? Eu via coisas longínquas, coisas de longe. Ei! Agora ninguém vai nos acolher, agora ninguém vai dar nenhum lugar para ela. Mas eu não ia na chuva, não ia na chuva. Podem chamar de mim, eu não vou nenhum lugar. Cada um pula na uena, na uena, pula na uena. Kufara ni shoshi ni bula kani bani. Masi shoshi na bula na mo. Awa shuti ni nungu miti sela ni matamele. Nungu miti sela. Ani shakula. Masi shoshi ni shakula fuzi. Awa shuti ni fana ona mea wenu watu mbile. Ni bula ni lua. Masi shoshi na bula na ye. Awa shuti. Ni mbuna mbuna inomo. Masi moya wa mina. Usuna utetisa mi moya. Lei chame kena hasa. Wa shoshi kuwena moya. Na usabu tutuwe uspiri. A pessoa que sentou na cadeira não é espírito, é o corpo. Mas tu és o espírito que habita no corpo. Então eu converso com o teu espírito. Porque o teu espírito, ele precisa de me dar a informação do que você está passando. Você começa a dar. Eu não entendo na pentola. Meu é o que ele entende. Então eu não entendo na pentola. Ni vai me dizer agora, já me quero na pentola e macamuni. Eu vou me chamar na mão, ué. Chamamete na petróleo, na petróleo, só. Não vai ter um indivíduo chupaca, ué. Simples. No momento que eu converso contigo, tu não vais se aperceber. Porque esta área de lidar com espíritos já não é sua, não é sua área, já é minha. Por isso que Deus pode conservar uma nação, pode
conservaram um povo. O povo ficar um tempo longo à espera que Deus mande alguém para esse alguém vir ajudar esse povo. Esse alguém não é Deus, é um enviado. Ouviram? Quando interpretaram mal, eles foram um menino, rumiam, eu acho que foi. Mas quando falamos uma que eu vou para o Israel, eu acho que foi. E Deus se foi, porque ele rumiam e caiu. Se você pega, já mudou, disse, já mudou, está tirando, está tirando esse ranca. A mulher já vai mandando, não vou pegar. Logo, se você não tira, tira esse ranca. Cola! Na cola. Por isso que as pessoas são curadas à distância. Aqui. O outro que foi curado à distância é o demônio, está ali. Como é que ele entrou aqui? Foi curado à distância. Está ali o demônio. Mas não fique sempre na igreja. Como que chegaste aqui no ouvido? Agradeço a Deus. Eu estava a trabalhar, tinha uma reunião de serviço, tinha que apresentar um relatório. Por volta das 12, passei mal. Não consegui. Liguei para minha esposa para que fosse me buscar. Foi me buscar no serviço. A minha mãe já estava aqui no ministério. A mamãe estava aqui na igreja. Estava aqui no ministério. Mas estamos pela mãe. Pela mãe, sim. Eu fui à casa da minha mãe. Não quis ir para a minha casa. Estando na casa da minha mãe, a minha mãe não estava na casa dela. Eu preocupado, minha esposa preocupada. A minha preocupação é de que eu estava morrendo. Ok. Mas do lado da minha esposa é que talvez estava a perder o marido. Ok. Ligamos para minha mãe correu para a casa dela, chegando lá, ligou para o número da igreja. Quando ligou, o homem de Deus disse: deixa-me falar com ele. Eu falei contigo? Sim. No telefone? Sim. Eu só vi. Então orou por mim e havia lá a ungida. Pela primeira vez que eu ouvi a ungida, bebi a ungida. Primeira vez que eu ouvi a ungida. A ungida e bebi a ungida. Eu acho que a minha temperatura andava por aí 60, 70. Porque eu só estava a tirar água do corpo. Quando bebi aquela água, em menos de um minuto, a temperatura mudou. Eu voltei ao meu estado normal. É normal para nós, estou. A doença passou. Desapareceu. Até quanto hoje? Estou firme, pai. A distância. O que aconteceu? Eu que lhe convenceu para que chegasse pro pé. Sim, pai. O que aconteceu depois? Eu estava no outro ministério. Estavas no outro ministério. Então eu disse: deixa lá ele agradecer, ele conhecer. A pessoa que a distância, eu estava no Congolote, não sei onde é que o profeta estava, mas curou-me. Quando eu estava a passar uma boa mim. Amém. Meu Deus, eu vou me ajudar a mim. Não há problema com ele. Não há problema, não sei nem fiquei lá, na mão de casa de pai, me abrigarei. Onde comigo? Na mão de casa de pai, eu não vou, não vou. Está fora, em Guisa, na minha casa de baixo. Mas amanhã outra. Amanhã outra, lá na casa de baixo. Quando eu liguei para ele, eu estava a passar uma boa linha. Eu estava a conduzir. O Espírito me disse: ordena porque esse homem será curado agora. E eu ordenei, ele foi curado. Então aí, viesse na igreja. Vi ao ministério, lá ao lado. Quando cheguei lá, conheci o homem de Deus. Ouvi lá a pregação, um tal dia, volto para casa, segundo dia, pago, puxa, volta, e até hoje estou aqui. Que já não é preto, já não é preto hoje. Vai, Deus, liga. Se a memória não me falha, acho que foi 2014. 2014. Sim. Obrigado, Deus abençoe. Amém. A única coisa que acontece, quando Deus opera, Ele opera na velocidade. Estamos juntos. Velocidade, como a gente
Quando Deus opera essa velocidade, o diabo não encontra controle. O diabo não consegue resistir. Porque a velocidade de Deus é poder, é verdade. Espírito da verdade pode vir te convencer você a mudar de comportamento, a mudar de atitudes, a mudar a forma de sentir a vida e de levar a vida. Essa velocidade é um espírito de poder que sai da palavra e sai da operação da mão dele. Quando for a palavra a sair em poder, ela penetra e te dá entendimento para que tu te desperte e saiba que a forma correta de se viver é esta. Isto não, isto sim. Quando a palavra também operar em velocidade máxima de Deus para te transformar, a palavra te transforma, te muda, te convence, te dá o entendimento do que é correto. Se apanha de uma pessoa que ouve a palavra de Deus, mas tem argumentos, tem questionamentos, tem razões pessoais, usa muito a ciência, a filosofia para defender o seu erro, ainda não está operando Deus nessa pessoa. Quando opera Deus, a pessoa não tem justificação, somente rende-se e entrega-se ao Senhor. Ouviram? Não continua se coelho, não vai te justificar, já é. Porque amo o padre, porque amo o pastor amanhã. Logo se como se tira da ué, e moia o arrito. Ué, a ula, a ula, a razão da ué. Quando você me lê, o amado, o amuleiro, o cano. O tu angalo? O tu angalo? Não, tu você me lê, o amuleiro. Eu já encontrei muitas pessoas que negavam de sair dos vícios por causa de querer defender a ciência e o conhecimento que tinha acerca do álcool. Não, porque o álcool faz parte do corpo e depois e tem uma função, não. Mas não é aquela água de 5 litros, vamos pagar o puzeteiro de um totó. E a pessoa luta para defender a sua falta de temor a Deus. Quando a pessoa faz isso, não é Deus que está operando essa pessoa. No dia que Deus vai operar, a pessoa vai dizer sim, Senhor, eu aceito, eu me entrego na justiça. Alô? Quando Deus opera, a pessoa não resiste. Essa espiritualidade que muitos têm em muitas igrejas, em que a pai de uma pessoa está pregando, é quando é um bêbado, é um dos matilhos. Tem amantes e namorados para ir, mas prega. Não é Deus que opera essa pessoa. Uma pessoa que está recebendo a opressão de Deus, ele é o exemplo daquilo que está falando para os outros. Deus transforma o interior da pessoa primeiro, para quando essa pessoa falar, aquilo que sair da sua boca possa transformar os outros. Estamos juntos? Então chegou o tempo da operação da velocidade de Deus na sua vida. Vim te anunciar esta mensagem. Chegou o tempo da operação da velocidade. Tu vais ver a velocidade. O que andava lento vai andar rápido. O que andava lento vai andar rápido. Rápido. A salvação que estava doentia, não pega por isso, mas é um problema. Gosta também de coisas do mundo, gosta muito de andar nas brincadeiras de mau gosto. Isso vai mudar. A tua salvação será genuína. Você não vai misturar a sua vida com a vida de pecados, porque Deus vai operar rapidamente e o que não estava correto será corrigido. É o que Deus quer na tua vida. Mas como será? Alguns de vocês chegou o tempo de casar, como a minha filha aqui, que chegou o tempo de ela te casar. Vamos ver. Essa também é obreira, está casada. Casou aqui ontem, foi a pessoa, né?
Chitakile shumana na hivit. Usawi lewe. Mumi tisi kumangata kala. Ama auta kala. Akwe. Mumi tisi kumangata kala. Jena shona. Ana se chanta masi kunza. Auta kala. Matash felish. Um dia eu lhe disse, tu não me amostrar o teu namorado, não vais casar. É tão sua vaga. What did he say? Nintendo não ali combina namorado, vai, não entende. Há anos atrás, não foi por isso que então, profile a mostrou namorado. Agora casou. Não está casado? Marido também que me chegou aqui na igreja tinha problema. Deus operou. Não está casado? Um cachorro que utiliza os corpos de Cocoana. Se foi pai Cocoana, se foi pai Malume, se foi pai Cunhado, se foi pai Zazara, se foi e morra. Se foi amor e morra. Se o povo morre, logo se tira as coisas, a chuva é no eixo. Você pode fechar, fazer 50 barreiras ou com garruze, logo fala no escuro. O teja aí. O teja aí. O teja. Obrigado. O teja. Não bloquearam, não colocaram pau em Silas na cadeia. Não pegaram pau na Silas e cheguei. Não fecharam as portas com 16 soldados para que eles não, ele não saiam. Não saíram. E Pedro, vem Pedro, vamos pegar Tchele, vamos pegar 16 soldados. A minha mãe. 16 soldados para fechar uma pessoa. Uma pessoa que nem tem arma, nem tem pistola, nem tem espada. Azaia, ele 16 já passou de mim, amor. Abaunti vai chegar com a bom. O achanha anga chuka homem não mudou nada. Alô? Ainda a achanha nele tu como na liga ele não ganhou. Pela fama que na quando ele muda ele lava chute não ganhou. Ele vai no chão hoje hoje não ganhou. Ele vai no hunza na cara cavalo se vai no lava cavalo aí. Não ganhou. Logo nica fumela que já ganhou não ganhou não é. Ita onze young men want to join for back in the end. When I would have become a prophet, okay, Penta Mukoda and Yelaka coming, tell us a young way. Now, when you meet a young way, come to a way, what a woman died, Nina Nalini. No more wounds, and can no gentleman who think I could know my land, you mean a winner, commune. Ah, let them win away. Não, a gente já não acha sistema até bom dia. Porque não tudo vai ter acha sistema, não, que eu falei com a marca. Tenho vindo às vezes aqui, a pé, assim, mas ninguém me encontra na rua, nem uma pessoa. Aí eu levo para o banco, ninguém lá deixa o banco, vai me embaraçar, nem de lá o rosto, vai fazer marca. Vai aqui. Do I farm? You think I'm not going in? You better come off, I'm home, I'm in a knee. I never wanted to be in a knee, I'm in a knee, I'm in a knee, I'm in a knee, I'm in a knee. I'm a show, I'm not going to go in here. No, I'm in a knee. I'm in a knee, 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 I'm in a knee. Não, não, é algo que está não despachar, profeta, não comer para imangaima, nenhum problema, não vou sentar em trechumo, a gente não tem problema nenhum. Senão vou falar coisas que Deus não diz. Então, no momento que Deus não me manda para eu te dizer uma coisa, eu quero que Deus não te permita tu me veres na rua. Então, Pedro foi vigiado por 16 soldados. Mas quando ele esteve na cadeia a dormir, homem de Deus, o anjo chegou na cadeia, mexeu em Pedro. Pedro, acorda. Pedro acordou. O anjo disse, põe o seu casaco. Ele pôs o seu casaco.
calçar as suas sandálias. Ele calçou as sandálias. E o anjo abriu a porta. O anjo. O anjo. Se eu mandar o anjo agora para começar a passear aí no meio, a tucutar. Qual é tucutar? Hã? Cutucar, obrigado. Eu não sei o que é isso. Diz, calça sandálias, calçou sandálias, diz, siga. Seguiu. A primeira porta se abriu, Pedro passou. A segunda porta se abriu, Pedro passou. A terceira porta se abriu, Pedro passou. Saiu Pedro com os anjos, mas só chamou. Abagone, mundo. Na tua vida, em nome do Senhor Jesus Cristo. Os que te caçavam, os que lutavam para te encontrar e te destruírem, sejam envergonhados em nome do Senhor Jesus Cristo. Não tente isso, Reja. Abaue te enganene para abaue na imitora e sua Nazareta. Os que caçavam a sua pegada, os que queriam te ver você a morrer fora do tempo, sejam envergonhados em nome do Senhor Jesus Cristo. Sejam envergonhados em nome do Senhor Jesus Cristo. Estou falando sério. Nós temos um Deus que opera na velocidade máxima, não na lentidão, não. Rápido. Logo o tolo dela se foi embora, já me executou Yahweh. Não está tirando os coelhos, não está enganando. Se foi embora, tem que se chula. Me executou a mãe. Yahweh. O se fumeira se foi embora, já o se está tira. Na glúcula, não dá se precisa. A chora. Yes. O se fumeira se foi embora, tira. A glúcula, não dá se precisa. Opera, Senhor, na minha relação, mesmo que eu não entenda. Opera, Senhor, na minha família, mesmo que eu não entenda. Opera, Senhor, no meu casamento, mesmo que eu não entenda. Eu quero que tu, Senhor, faça como tu queres, como tu podes. Você vai ver, a tua vida espiritual fica aberta para cooperar com a operação de Deus. Em Boane, em 2002, a pregar em Boane. Em 2002, numa certa família, em que a filha dessa casa, onde havia uma zona, é a filha que abriu as portas em casa dela, em Machazine, em 2001, para que as pessoas passassem a se reunir em casa dela para poderem receber a palavra do Senhor. Então, em 2001, eu estive lá em Machazine, 2001 para 2002, a pregar a palavra numa sala de 3 metros por 3. Então, a sala ficou cheia, saímos para fora, o quintal ficou cheio, fomos alugar um armazém. Então, no primeiro dia, ela pediu: oh, meu Deus, estou a pedir ajudar a minha família, porque na minha família ninguém prospera. Na escola, só os meninos com uma caneta, não fama em nós. A mãe está comendo, a mãe está correndo, porque vai entrar em uma nova mãe. O amor, me comerá o leixo, o rocinho está com o genaga, onde foi a marcha caminho. Enquanto que eu ia em casa dessa família em Boane,
xikwembu xiku adiya a nga ku kombela para u ya u ya pfuna maxaka ya yena a ta rhanga hi yena a chata wa swi kuma xana a ku nga chati munhu ka famile a ku ni swipoko swo n'wi wendza wa swi ta swipoko swo n'wi wendza speed to disorderism demonis ki abusa mulheres ya abusa homens por vicios para que ninguém prospere naquela família. Enquanto que eu ia em casa dos pais dela, o Espírito me diz, ela vai casar agora, porque a mesma graça que vai operar na família dele, é o que vai retornar a bênção do casamento para ela. Não tem a chanha muito, não vai ter para ele. Se um pouco dessa se chupa, se dá açúcar de cair. Olha comigo. Cheguei, pisei, falei poucas palavras com a família. A família começou a confessar tudo e a tirar as coisas que tinham recebido na prática de uma companhia. Fomos queimar aquilo. Passou alguns meses. Gangue, logo, logo, chega, via. Se vai logo, logo, tá. Se vai ter que logo, tá. Chiquemo, assim é que ele. Chiquemo? Chiquemo? Chiquemo! Deus não dorme. Estou falando sério. Ele vai operar hoje na tua vida na rapidez. Alô? Ele vai mudar a sua história, ele vai curar você, vai abrir seu caminho, vai transformar sua alma na rapidez, porque Deus é rápido na sua operação. Eu quero que da maneira como Deus me surpreendeu, Deus se manifeste em você. Os que mais querem entender, vai te comprar caminho, porque se você te compra caminho, tua maneira é muito diferente. Não sei se Deus... Deus, vamos a carata, ué, na mãe. Eis. Aí, como é que nós se funa, se o tzinzekanha, se o nikanha, uma abertura de uma graça. Já vou arrancar o simbonanha na rita, o cultura de Jesus, e tem esse saca. Yeah. Antes de onde vieram uns feiticeiros aí. Mas lá outra campa começando a bater com mais nega mim. Ei! Já vai ficar nesse pistola na jaula. Vai lá com o parecer a mim. Não vai com o parecer o homem. O homem vai na pele, não vai com o parecer o homem. Logo para mim, show, mamá, a tia pistola. Logo deixa o Zulu, o Tachá acabou, show, uma pala. Papá! Logo manga com a paralisia ninguém. Olha, não sou a mina. Uma pala lá vai na perna, o na Yama. Iraê! Nina, ninguém lhe lê, nem quer isso a chamar. Chaê! Nome, leixo, vai tacar na show, não vai dar um caia na show. Assim que ele é camarim. Come on, né? Assim que ele é camarim. Come on, né? Back to center. Assim que ele é camarim. Na evangelha minha lei, não tolero brincadeiras do Satanás. Deus nunca tolerou brincadeiras do Satanás, nunca. Se você tolerar, esse é o seu problema. Deus não tolera, pega a natureza de Deus você, tudo vai mudar. Tem que acabar de saber, irmã. Um gato tolera, nisso eu já se enganou, já se vê. Chichorro, ai chorro, papai, ai chorro, o suana, ai chorona, o fumarão todo, ai chas com a mulher, o cachorro fumé. O cachorro não tem que cair, não, o vula, o lanivano, o vale de moia, o patatu checa, o saué, o tzamana, o fura, se foi em punz, ele cama, cala aí.
É por causa disso que eu não quero que as pessoas atrasem na vida. E Deus nunca fez ninguém atrasar. Sabe o que disse? Deus nunca fez ninguém atrasar na vida. É o diabo que faz pessoas atrasar. Minha filha, escuta-me. Não apoias o seu atraso. Não faça isso. Não apoies o seu atraso. Simples. A mulher carreira que existe. Quando chega o seu tempo de avançar, ele sabe que o seu tempo de avançar já. Então, é uma pessoa sábia essa. Uma pessoa sábia, quando sabe que chegou o tempo de construir a sua casa, a pessoa sabe que fica em cama e acaba muito alina. Então, ele vai aí aqui, assumo na com. O tomar a posição, já vai dizer: gente, cara, você não olha para o cama, não é de. Não é de liga, vou ficar, agora. Não olha para o cama, não é de acaba muito, fica no resto de gaiaque. Não vai ter uma cabeça, pessoa sábia. Quando chega o tempo de casar, sabe que o meu tempo de casar já. Já! Agora, sabe que ele é um zangão, né? Me alistive, deve ficar mal, me não, você fica. Não, não, não. Não, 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 fica. Não, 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 não. Só tu ala, bili. Já não, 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 não. Quando é que as pessoas apoiam o atraso? É quando eles buscam uma defesa e buscam uma mensagem de querer se consolar com o atraso. Eu sempre vos disse o meu testemunho. Quando é para haver uma mudança, eu tomo uma ação. Não espero que uma mudança venha. Me toma lá um passo a mais. Chega lá, só vem chegar, Chico. Estávamos a cultuar lá numa garagem, era lá. Fiquei revoltado quando Deus me disse: o tempo de cultuar na garagem acabou, saiam daí. Fiquei revoltado, eu chamei um sobreiro. Eu disse: no dia só estamos a sair daqui. Para onde? Para Maquemera. Nem tinha chapas, ainda eram caminhonetas que andavam para aí. Talvez por dia eram dois, três caminhonetas que iam para ali terminar. No tempo lá que aqui. Era mata tudo isso, não havia nada que vocês estão vendo aqui. Nem a própria água. Não existia como existe agora. Chegamos aqui, colocamos umas estacas aqui no meio. Não tínhamos aquele espaço, não tínhamos aquele outro espaço que está lá. Não tínhamos aquele espaço lá atrás, lá. Não tínhamos espaço lá no monte, não tinha nada. De onde é que tem uma decisão? Lá no meio da casa, o Tachoeiro. O Tachoeiro? O Tachoeiro? Não tem o que dizer. Eu acordei, eu disse: chega, um dia você vai chegar aqui, não vai apanhar esse teto aqui. Sabe, só chama uma chapa, não vai dar fumar. Está chamando a mão um dia. Mas segunda terra, ainda nem 4 meses. Na minha folha no anga, e uma chapa, e no anga, e já me joga. Logo lá não fica, não me acabo. Fumera um gato ali, não me joga, cauê. Um gato ali, não me joga, cauê. Luana não buchuela, cuiada buchuela, buchuela, alugula, suga em dele, atraso, sai do meu caminho. Eu não vou me acomodar, eu não vou tolerar o que me faz atrasar, eu vou tirar para fora a zona, vou remover para lá. Vamos lá, calma, na buchuela, isso aí, mano. Cuide o pano, vamos para estar, olha o que eu falei. Estou a terminar agora. As pessoas são propícias para atrasar os outros. As pessoas assim, eu conheço, já convivi com muitos. Por isso que fugi muitas pessoas, eu, que são pedras de atraso. Pedras. Pedras. Pedras de atraso. Primeiro, cuidado em ser um companheiro ou alguém ser seu companheiro. Enquanto que a situação sua com a tal pessoa é a mesma,
You are blind. Usukumu. Ungalongoleke ni munhu matshamelo ya wena mafarakani ya vanhu ni ya yena unga tafika mbali nikao mbele ku kufuna mi ungalongoleke ni munhu lo matshamelo ya wena mafarakani ya vanhu ne moyeni ne kati rhandzo ne kati male lava munhu loyi a nga hehlanyana bata ku koka wa swi maxaka bata tata ku dyondzisa ku suka ka swin'wana u nghena ka swilo Look at that of the soul of stone that's within the soul. So, for sake of my shadow, I like to know. If quite for say under the soul, Christian mesh will even say, if what I saw even. Now, God's down to the very for say, I said, different. Then, look for nothing but that come here now. What would time about what would find another loko ulongoloka na vona a va tsaki u dhiya u humelela ka vona xana u hambana ku ta pfuka jealous dyondze a va nga ta tsaka porke a va titwa bele ku munhu xigurupana xa ku tsandzeka kamana ma ri xigurupana xa ku tsandzeka va ku ya hina hi thini hina ha twana kasa mutwana mutwana ku tsandzekeni No dia que você vai aparecer com o seu carro novo, BM. Não, putz, calma, não dá pra falar nada. Eles vão te apresentar um sorriso falso. Um sorriso falso, por dentro não estão concordando. Porque eles já se encontram como você sendo o professor deles. E nunca tinham esperado que você seria o professor deles na vitória. Sempre procure pessoas que já passaram o nível que você está. Peça a eles para te instruir. Peça a eles para que te mostre como se sobe. Peça a ele para te mostrar como se trava o combate. Peça a ele para te instruir como que se vive de uma maneira corajosa para se alcançar a vitória, para não atrasar. Os comissários, na fome de banho vai matar, na fome de banho vai chava, na fome de banho vai canacan, na fome de banho vai solo. Mandava, vai chupa, mandava, vence. Mulu vai chava, vai canacan, não é? Não acha solo. Uma pessoa de reclamações é uma pessoa de um coração pequeno. Um coração? E ofende-se rápido. Um reclamador ofende-se rápido. Um reclamador não tem coragem. Se você andar com pessoas que reclamam, I'm telling you the truth, onde é que fica mal? Uma pessoa que reclama pode te intimidar você a não tomar atitude na hora certa. E manda um chavaca, mano. Caê, aí vou chavaca. E é, não. A mulher tem uma batia. A mulher se chama bloco, retile. Mas não é que o mundo não chava. Aí marilha e tromba. E na caixa da semente, semente de lilha. De coelho de semente. A mulher que fica um barco. O Tayaka em 2022. Talvez mata xixa semente. Não chava, velho. A viver uma vida de derrota na influência do derrotado. Excelente. Homem a sal sou eu. Eu não falo muito. Faço, quando me aparece, assim tenho que fazer, faço. Não gosto de compartilhar muito o que tenho que fazer. Porque senão vou falar nas pessoas que não acreditam no que quero. Cuidado em compartilhar coisas futuras. De que? O lago yaka muito a ver, não é um cinco, uma quarto, uma um. O lago yaka muito a ver, é uma soja, ué. O yaka era uma, nunca não a ver. Algo fumeira, só. E é por daí que é um quarto e sabe. Aí o problema é que ela sai. Achou?
cada com seu nível. Mas há pessoas que pensam que o nível deles deve ser também o seu. É onde estão erradas as coisas. É onde estão erradas. Ele fala, não vai colar com o teu é. Mas não é, não pode. Um que fique com o leco, fala na boa, não vai ficar aqui. Então sempre vai estar reduzir a memória da boa. Vão reduzir naquilo que eles são. Vão diminuir na lógica do medo deles. Não ande com essas pessoas. Vão te atrasar. Vão te ensinar a tolerar o atraso. Estou dando conselho a muitos que estão me ouvindo. Não ande com pessoas que toleram o atraso. Não ande com essas pessoas. São pessoas que são maus conselhos. Maus conselheiros. São maus conselheiros. Se quer chegar longe, na hora certa, procure corajosos. Que você analisando, olhando para a idade da pessoa, olhando para o nível da vez do reconhecimento social, não é ninguém que aparenta ser uma pessoa maior. Mas os êxitos, as obras que a pessoa tem, ultrapassa a idade da pessoa, vale essa pessoa. O gafante que a mulher a colunga no agate com ele. Fanda com a mulher o agate nele, mas o mundo não gosta. Deus arranha com a sua da cintura em tanga, mãe. Fanda com ele. O gafante que a mulher entendeu, mas fanda com a mulher o mundo não gosta. Só se amarriça, se não sai ele, se não fala ele. Fanda com ele, até o mundo que a sua unga, só vai chulanjar. Mas como você vai? Vai a pessoas simples, mas que estão vencendo. Simples, mas estão vencendo. Simples, mas estão. Trabalhamos com anjos. Existe anjos de guerra e anjos de bênção. Anjos de guerra são anjos que operam libertação, curas. E abertura de portas fechadas para que haja a bênção milagrosa, que de forma milagrosa. São os mesmos que cooperam conosco para transmitir-nos as mensagens proféticas. E esses anjos, quando observam a nossa limitação, Deus lhes dá ordem para que eles comecem a fazer o auxílio, para que eles comecem a cooperar conosco aonde nós não chegamos. E esses anjos estão aqui hoje para ajudar a pessoa a receber a operação de Deus rapidamente. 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 Rapidamente.
Então, o que é que vamos fazer os anjos agora? Os anjos vão passar dali do meio das pessoas, aonde tocar as costas. Eu não acredito em mim. Antônia osi está fama zelegatico. Banga banga rola chicoto, banga boiwa para banha atraso. Bata kankega na muda, isi hanka. Banga banga boiwa para banga teki we. Bata kankega na muda, isi hanka. Balaba banga tikaveliwa harsi, matukuziwa askamsaba, bata fefuliwa na muda, isi hanka. Utomi nitabuyela hecha, sino shita chicha kungalikali. Isso será notório, será notório, será notório, porque chegou o tempo de você começar a ver a operação de Deus na rapidez. Na rapidez. Na rapidez. Senhor, obrigado pela tua palavra maior. Esta palavra é a vida para nós. E seja multiplicada na vida de cada um. Aqui presente. Que a tua operação é rapidez. Transformação em rapidez, curas em rapidez, salvação em rapidez. Eu oro para que se consuma a sua operação e a cooperação angelical nesta manhã. Anjo de Deus, o meu cooperador de guerra, de libertação, menciona e mexa com toda pessoa aqui presente que vivia amarrada, bloqueada, pendurada, sufocada, enterrada, para que não chegue ao seu destino na hora certa. Vá, anjo de Deus, sacoda esse espírito para que desapareça dessa pessoa. Toque as costas desta pessoa para que saia da limitação agora. Em nome do Senhor Jesus. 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 Já começou o problema. Todo espírito que estava escondido vai largar pessoas agora. Todo espírito que estava sufocando pessoas vai sair das costas das pessoas. O que o Satanás não queria que alguém recebesse é rapidez. Esse demônio que ficava trancando essa pessoa está sendo sacudido pelo anjo da operação de Deus agora. As namagas só com a fume, não fume. Nifona wena o tchuli, o aloma demona, a malacha o tchamela cona. Wangeneliwa hikuchicha ka xikwembu, wangeneliwa hikuthusa, wangeneliwa hikutlakusiwa, wangeneliwa hi matimba ku hanyisa, wangeneliwa hi nkateko wukulu, wangeneliwa hi moya wa ntshunxeko, wangeneliwa hi moya wa ku cinca. Resaba, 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 em nome do Senhor Jesus Cristo. O anjo vai continuar tocando as pessoas que vinham sofrendo de ameaças, de medo, dúvida,
e problema da estagnação. Pessoas que têm atrapalhice na mente, batava o chula, batava o bolo, achando até com o culo. Vai encarar o bolo, você fica o alicule, achando até a coteca. A tumia você, e na moruta tem uma lei, chatameque, a gente acaba ela para onde fica em barro. A tumia Jeová, e na moruta tem uma lei, chatameque, que é uma caixa de gambino, nica se fuma, nica me lembre, nica uma bobo, para só ela achando até a teque. A temora dele anda murutiwa, anda murutiwa. Está sendo retirado de você nesta manhã, nesta manhã, nesta manhã, nesta manhã, nesta manhã. Está acontecendo a libertação na sua vida. Está acontecendo a libertação na sua vida. Está acontecendo a libertação na sua vida. Estou dizendo, está acontecendo a libertação na sua vida. Alguns de vocês não sabem que estou falando com vocês. Pensam que estou falando com outra pessoa. Ninguna mulher não é, não tome na mulher de sueleque. Ninguém tome a Jehová. E a canqueleira mesmo põe ele no eque. A um tome de trabalho na moça. E a canqueleira mesmo põe o eque. É pra marca, me encanta a mulher na moça. E a canqueleira mesmo põe ele no eque. Ele vai te lavar na moça. Sacanjaleliwa, desse poeira do meu tempo de novo ainda na moça. Nibuna brana vela, não é um manhã brana vela. Nibuna tem sumi de chancele, não pode bagar timbele riwa, bagar timbele riwa, bagar timbele riwa, bagar tame riwa, bagar proque a riwa, bagar funde riwa chupeco. Touch in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tem sumi da chancele riwa. Da cancele da bata funiwa, para bata fisa si soso, para bata fisa si soso, para bata fisa si soso, para ma via chama na manga enjeki, para mi kata via mora ite enjeki, tin sumi da Jehova de onde lei, da cancele la le sina pele do na boca, sa cancele ri o sina pele do na boca, sa cancele ri o le sina pele do na boca. Nibula bula na wena na switiba swa vose ni twisisa u ta ni twisisa loko u ta sungula ku vona leswi Jehova swi tirhaka ku ta vanhu toda pessoa que recebia uma limitação um bloqueio exagerada e repetida vanhu lava va tshama ku pfaleriwa swipfalo va pfaleriwa minkateko swo honeka swilo swa vanhu va swi endla swo huma hi rato loko va lava ku famba hi ndlela yo pfaleka ndlela. Para que haya salud para chamar a babacha. Ahora te tell you. A temor a ley de tirar a mujer Isabel. La sustiva de chacar en la monja. Al subir a vos no te temo de ver. Why do you stop the rupar los temores de las tuas costas? As tuas costas de a tua cabeza, os teus pés e as tuas mãos. Estão recebendo a soltura agora. Estão recebendo a soltura agora. Estás recebendo a soltura agora! Estás recebendo a soltura agora! Anjo de guerra, mexa com o interior das pessoas, mexa com as barrigas das pessoas, mexa com as costas das pessoas, mexa com os trabalhos das pessoas, mexa com as relações das pessoas, mexa com os filhos das pessoas, mexa com as famílias aqui presentes. Moya wane tiroeiro, o taca tá nem sumi, o tatira, e lá vaga tchamando ali. Abo ho choque nesse na chaliwa como se bobo e matemona. Abo ho choque, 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 abo ho choque. Tá, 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 tá. Eu estou falando coisas que você não sabia. Há demônios que operavam para o seu atraso. Estão queimando hoje. Estão saindo das suas costas. Estão saindo dos seus caminhos. Estão saindo da sua vida. Estão caindo por terra agora. Estão saindo da sua vida agora. Estão saindo da sua casa agora. Estão saindo da sua vida sentimental agora. Estão saindo do seu corpo agora. Esse demônio que atacava você na sua saúde está te largando hoje em nome de Jesus Cristo. Está te largando agora em nome de Jesus Cristo. Está te largando agora em nome de Jesus Cristo. Escuta, há uma corda que eu quero cortar. Há uma corda, uma corrente. Yeah.
Tu vem de forma de uma corrente. Esta corda, tu vem de forma de uma corrente. É uma corda satânica que está controlando as pessoas assim. É uma corda satânica que está controlando as pessoas. Ninguém vai na muita isso na wena, vai para lá. A gente não lhe comueca, ninguém que ninguém mona, ninguém nem dela o todo ninguém que nate we. Na dia, seja repetida, seja repetida, seja repetida, seja repetida. Esta corda amarrou um homem que está aqui. Amarrou um homem que está aqui. Esse homem, há dias atrás, tinha sido prometido um emprego. Esta pessoa não me disse. Era um valor, vou falar um valor. É um dinheiro que deverias ter. Por causa do que te prometeram semana passada. E de repente a conversa mudou. Mudaram a conversa e começaram a te contar histórias. É por causa dessa corda, é um demônio que está monitorando, está controlando a sua vida financeira para não chegar a lado nenhum. Nem na tia pinza nele das pouco. Na tia! Seja arrebentado essa corda! Eu arrebento essa corrente! A corrente demoníaca! Seja arrebentada! Seja arrebentada! Seja arrebentada! Seja arrebentada! Eu arrebento agora! Todo homem, toda mulher está aqui, que sofria atrasos, sofria, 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 atraso na vida espiritual, atraso na vida sentimental, atraso na vida profissional, atraso na vida conjugal, atraso em tudo, quando o demônio era suelizar, quando a mulher não tira, o Cristo era um saco, o que me sandou e aí, na boca. Nesse coma a sua tigueca, esse atraso desapareça, espírito de atraso, sal, você espírito de atraso, que está governando nessa família, vai embora em nome de Jesus, vai embora em nome de Jesus, o nome é o suelo, o meu anjo pego, o teu não tira, não se paga o tomele, o meu fama, saia daí agora. Diga, você espírito de atraso. Eu não te pertenço. Eu não te pertenço. Eu não te pertenço. Eu não te pertenço. Mina de Columbi. Suaga-me. Suaga-me. Larga-me agora. Larga minha vida agora. Espírito de atraso. Eu não te pertenço. Eu não te pertenço. Eu não te pertenço. Larga a minha vida agora. Larga os meus caminhos. Saia fora. Saia fora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Espírito de atraso. Espírito de atraso. Não suela. Não suela. Não pinga de maga. Não pinga malade. Não pinga suana. Mita cabena, na borrachota, na borrachota, na borrachota, watch out, watch out, watch out, watch out, watch out, come to me, Lamina, Aunantao, Aunantao, Mao Tanzeka, Mao Timaka, and I'm not Rumeliwa, and I'm not Rumeliwa, out of Roma. Atrapalhando pessoas, marico, me tornarei com o pano para a suela, mas só com a suela de fonte, abastir, bacon. Ei, há pessoas que estão sofrendo aqui e não estão revoltados contra o seu sofrimento. Amor é não faz.
atraso. Todo atraso que me prejudicava, que me atrasava, que me bloqueava. Não importa o tempo, não importa a forma como operava. Eu te mando embora da minha vida. Saia da minha vida. Saia da minha casa. Saia da minha saúde. Rumo ao fama. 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 O caminho fechado. O caminho fechado. Se abra. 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 Em nome de Jesus. A partir de hoje, o que não acontecia na minha casa, o que não acontecia na minha família, o que não acontecia na minha família, o que não acontecia na minha saúde, o que não acontecia na minha vida sentimental, passa a acontecer, começa a acontecer, começa a acontecer, começa a acontecer, começa a acontecer. Mas é cheque. Nene, as you enjoy, no more. As you enjoy, as you enjoy, as you enjoy, as you enjoy. Começa a orar, começa a orar, começa a orar. O que não acontecia do melhor na sua vida, abra a sua porta, começa a pôr o aviso. Aconteça em nome de Jesus, aconteça em nome de Jesus, aconteça em nome de Jesus. Se não acontecia, as bênçãos maiores. Aconteça a partir desta manhã. Aconteça a sua casa. Aconteça a sua vida. O espírito de sofrimento vai embora. Saia dessa pessoa. Meu congeli. Meu tchanseca. Mas eu não vi a vitória como um de Deus, como um servo de Deus. Até que um dia eu fiquei revoltado.
Quando fiquei revoltado, tomei uma oração diferente. Eu me convenci que a partir de data hoje, no dia que eu fiquei despertado por Deus, antes de eu ver os frutos daquilo que eu sou, não irei me convencer. Na liga semana me rando, eu deixei de me trazer o lixo, a liga estava convicto, estava no lixo. Porque assim ali sim, é o teu aí. Obrigado. Escuta, há coisas que você arrebentar daqui a 5 minutos. Antes que você veja ao vivo aquilo que a palavra declara que você é, não se convença. Estamos juntos? A sua revolta é para que aconteça o que Deus diz que deve. Yeah. No momento que eu revoltei e tomei uma ação específica, é quando as coisas começaram a explodir. Eu vim aqui hoje revoltado para que as coisas mudem rapidamente na tua vida a partir de agora. A partir de hoje, as coisas aconteçam rapidamente. Oh my God. O que não acontecia em rapidez, o que estava atrasado por bastante tempo, não se manifestava em forma maior, em forma rápida. Em nome do Senhor Jesus Cristo, aconteça a sua bênção na rapidez a partir de agora. Se realize a sua vitória agora. Se realiza a sua vitória agora. Diga é agora que a minha vitória está se realizando. Agora eu recebo. Seja real. A minha mudança, a minha vitória, a minha mudança, a minha vitória, a minha mudança, a minha vitória. Em nome de Jesus. Há coisas que estavam penduradas que devem mudar agora. Estou falando com você. Ei, listen to me. O seu dia é hoje, não é amanhã, não é próximo domingo. O seu dia é hoje. Eu hoje estou parado aqui. Eu hoje estou falando contigo. Mas há se poder ruína, há se tinheque, há se lunga, há se tinheque, há se lunga, há se tinheque, há se lunga, há se tinheque, há se lunga. Ele foi essa letra. Obreiros ali tem alguém de pessoas, acorda. Vocês são muitos. I'm telling you now. Alguns de vocês foram amarrados e não sabiam. E não sabiam porque nunca viste ninguém te amarrar. Mas eu vou até aonde foi falada uma palavra de ódio em teu nome. Esta palavra seja cancelada agora. Palavra de ódio seja cancelada agora. Palavra de feitiçaria seja cancelada agora. Agora. Então, então é mais chato.
forma. Na matzema ele tu aí a sua Nazareta. Para o povo fim. Mani que amatzó. Assunto em mim com o microfone está tocando aí. Mani que amatzó. Nana muruta na maçusa e chacaba na mucha. Ele tu aí a sua Nazareta. Diga quanta palavra. Palavra de maldição. Palavra de mentira. Palavra de inveja. Palavra de ódio. Que foi falada contra mim. Eu destruo agora. Eu estou quebrando agora. Eu estou quebrando agora. Essas palavras não irão acontecer. Fala, fala, fala. Não irão acontecer. Não irá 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 acontecer. Agora! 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 Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Deixa aí! Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Deixa aí! Eu arranco! Eu arranco! Eu arranco! Agora! Vitória, as portas fechadas se abram.
Senhor Jesus. Diga: eu recebo. É para mim a bênção, a cura, a salvação, o perdão, a transformação. É para mim. Eu recebo esta cobertura do manto de poder de Deus. Eu recebo a bênção, finanças, cura no meu corpo. Toda doença não vai resistir, não vai continuar. Desapareça do meu corpo. Do meu corpo. Toda doença a partir da minha cabeça até os meus pés não vai resistir. Em nome de Jesus. Diga: obrigado, Jesus. Levanta a sua voz, começa a agradecer e receba a sua bênção. Levanta a sua voz, diga: eu recebo a minha bênção. Eu recebo a minha vitória. Eu recebo a minha vitória. Tudo aquilo que eu não recebia a partir deste domingo está acontecendo porque já estou recebendo. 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 Está acontecendo porque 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 estou recebendo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Diga: obrigado, Jesus. Está acontecendo porque estou a receber. Na minha família está acontecendo a mudança porque estamos a receber. Na nossa relação está acontecendo a bênção porque estamos a receber. Na minha saúde está acontecendo a saúde porque estou a receber. Nos meus trabalhos está acontecendo a prosperidade porque estou a receber. Estou a receber. Estou a receber. Estou a receber. Na minha vida espiritual estou recebendo a palavra da verdade e a operação de poder. Está acontecendo porque estou recebendo. Em nome de Jesus. Obrigado, Jesus. Salve de palmas para o Senhor Jesus. Quanto mais continuares a ouvir a palavra do Senhor, haverá uma direção específica para ti. Quanto mais continuares a dedicar o seu coração para Deus, haverá uma palavra de direcionamento específica para ti. Estás precisando da voz de Deus para te direcionar nos teus caminhos, nos teus planos específicos pessoais. Obrigado, Pai. E essa voz vai te ajudar a tomares decisões certas no momento certo. E a voz vai falar a partir da próxima semana no seu coração. A voz de Deus vai te informar acerca de como passarás a lidar com certo tipo de coisas na sua vida pessoal. Deus te abençoe. A água abençoada que o irmão Delmar falava quando ele disse que foi curado é a água abençoada mesmo, como estão vendo. Alguns ainda não têm essa água abençoada. Na verdade, não é para darmos ninguém hoje, é para receberes uma oração, um toque, e aquilo que estava bloqueado será desbloqueado.
Alguns de vocês não vão sentir água aonde sentir uma eletricidade. Sabe o que é uma eletricidade? É um curitiba. O nome curitiba. Não se preocupe, o poder de Deus opera de várias, mas alguma coisa vai acontecer na tua vida, algo do melhor e algo de grande. Estamos juntos. Estamos juntos. Estamos juntos. Estamos juntos. Então, receba a partir de agora em nome do Senhor Jesus. Thank you, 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 Holy Spirit. Let's do it. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Receba a libertação, receba a bênção, receba filhos, receba casamento, receba casa própria, receba unção maior. Este toque da água abençoada não é normal, não viu? Comece das pessoas. Aqui será muito. Carabaiana, começa aí na ponta. Lá, siga bicho. Curiba sempre que tu paia. Receba o que você não sabia que vai acontecer. Hoje vai acontecer com mim. Ao sair daquele mesmo, os milagres maiores a se manifestar na tua casa, no seu trabalho, no seu ministério, na sua saúde, tudo que não estava a correr, vai entrar. Operem com autoridade e poder. Operem com autoridade e poder. Abra a machada. Está bom, André? Orou aquela senhora, não sentiu nada. Agora escapou o problema que estava ali. Um toque de coisa provocou problemas. É assim que Deus vai consumar a obra da tua casa. E na tua vida, tua saúde. Não salte ninguém, não salte ninguém. Olha por todas as pessoas, por Deus. Thank you.
Senhor.